Oi, galera, a gente tá agora começando o vídeo, que a gente vai atrás do pau da fogueira. Vai dentro. Alessandra, Lavínia, Marcerena, Mirella. Ali os meninos, que vai pegar o pau. Billy, que levou um cacete, que ele apanhou. Mais espírito. Olha, ele tá armado, pô. Como que pausa? Como que pausa? Aí, ó. A gente vai agora atrás do pau da fogueira. Vocês vão pra onde? Lugar que vai ser assim, ó. Bora? Dá um sorriso, Serena. Dá um sorriso, Serena. Porque nós passamos por lá. Meu Deus do céu. Gente, eu tenho que pedir permissão pra minha mãe. Pra tu fazer o quê? Larga de ser atacada. Mira, nós também é pro mato, né? Pro morro. Assoprando, Andriel. Não, menina. Olha, esfriando. Antes ela chorava porque eu ia embora, mas aí agora não tá nem aí mais pra mim. Tchau, cheiro. Como que pausa? Como que pausa? Não tá com pausa, Ainda né? bota a mão Segura. embaixo do negócio. Pausa. Achamos agora o pau da fogueira. Vai ser aquele dali de trás, aquele enorme lá. Só que é meio difícil de tirar, eles estão decidindo. Pô, eu não vou estar aqui não, pô. Como é que foi pro meio do mato de vestido? Não, fosse navio mesmo. Vestido longo, ela está. Com minha filha. É porque eu fico falando que eu sou uma mulher comportada. Não, eu tô dizendo minha gravação. E daqui é o quê? Deus, estreia na câmera. Falaquinho! Que foi que você fazendo? Tava pegando isso daí. Go. Ei! Tô só no YouTube. Ei! Nossa, velho. Aí esse aqui tá mais resistente, ó. Vocês colocam mais aqui. Eu vou pegar tudo e hoje de novo. Já está invocado, não vai Ei, Adriano. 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 Ei, ó, aquela brincadeira que vindo ali, ó. Batendo o trem. É, assim não, Josi. Vai, que eu já desanei, mano. Toma. Meu Deus. Por favor. Ela vai passar no YouTube. Só isso que eu te peço. Vai cair! Ei, vai cair! Começou. Dança, dança. Mamãe, ó a mamãe ali, ó. Mamãe. Trava, mãe. Vou tentar acalmar aí. Oh. Bora. Dá tchau pro YouTube, dá tchau pro YouTube. Tchau, Hugo. Tchau, Hugo. Tchau, Hugo. Tchau, Hugo. É o que estão fazendo com a filha da gente? Ela não deixa, toca. Ela não fica, tô avisando. Dá tchau pro YouTube, Elvira. Tchau. Lembra da menina ali? Gravei. Ei. Tchau. Eita. Miriane, os bolinhos. É doido, velho. Vou botar no YouTube pra gente ver ano que vem. Corta Cadê minha o parte, resto meu do amor. menino? Na palma da mão, e nunca passo essa dança.
É no sol da amor. Bota um sorriso na cara, manda embora a solidão. É no sol da amor. É no palma da mão. É no sol da amor. Vão ser tão emocionante. A resposta sete vezes, a vibra tem seu valor. Mas só pra quem gosta de uma diversão amada. Porque o jogo só acaba no apetite. Celulose, soluções premiadas, pagamento antecipado. Tem muito mais emoção pra acompanhar cada partida. 7 vezes, aqui a torcida é pela zebra. Jogue agora no app ou no site.